Sério. Depois grava aí. Oi, caramba. Que é isso, mano? Yeah. Estou a dar-te um kiss agora. Do it. Go inside. Não. Vamos andar à volta? A sério? Como é que é? Sei que é fóbico. Claustrofóbico. Já. Ah. Né. Oh. Come on, dude. Inside. O que achei eu? Não dá para entrar aí. Uma piscina, pois é. Não dá para entrar. Não, grava desse. Oxe. Estás a caminhar direito a mim, cara. Eu estava tipo. Eu estava encostado à porta. Eu sempre. Ai, eu passo portas. Eu não sabia que passava portas. É, não sabias não. A sério, não sabia. Grava mais essa. Não! Grava. Não! Já te vi, filho da mãe, estás em cima de. Ai! Estás em cima! Vou fazer a partida. Está quieto. Filho da mãe, o que é isto? A te foder, vais andar atrás de mim. A sério, que vais também andar à volta? Com saber. A sério? Onde é que estás? Ai! Não. Sais mal. Sais porco. Pardi. Hã? Não sais porco. Ok. Não. Get it. Viste esta finta? Oi? Também estás ali. Ouvi-te saltar. Look inside. De facto, só por causa disso. Bom, só por causa disso. Só por causa disso, vou ser homem e vou inside.